fim de semana terminou com disparos em dois pontos bem no centro de Curitiba. Aí você deve estar se perguntando, teve confusão, mas quem é que atirou? Um delegado de polícia. Ele é, inclusive, o presidente da ADEPOL, da associação que representa os delegados de polícia. Nós conseguimos conversar com esse delegado. E ele disse o seguinte, que atirou porque estava com medo, por entender que pessoas que iam interceptá-lo eram criminosos. A reportagem você vê a partir de agora, põe no ar. Tiros em locais diferentes efetuados por um mesmo autor. Cruzamento da Brigadeiro Franco com a Vicente Machado. Madrugada de domingo, por volta das 4h30 da manhã. O delegado Daniel Prestes Fagundes chega a este posto de combustíveis. Aqui, de acordo com uma testemunha relata no boletim de ocorrência na delegacia, ele teria sido cercado por skatistas para poder se livrar da situação que supunha uma ameaça. Ele sacou a arma e atirou algumas vezes no chão. Foram 3 disparos. Em seguida, ele chamou um motorista de aplicativo e seguiu sentido Alameda Carlos de Carvalho. Endereço da segunda ocorrência envolvendo o delegado. Foi aqui, na Carlos de Carvalho, que o Daniel teria confundido um bombeiro militar com um dos suspeitos. Efetuou um disparo contra o chão, que acertou o braço do bombeiro de raspão. Ele recusou atendimento, mas o caso foi parar na central de flagrantes. Na delegacia, um frentista do posto e o tenente do bombeiro atingido por um dos tiros prestaram depoimentos. O policial civil também foi ouvido. Tento contato e converso com o delegado por telefone. Ui, aqui é a repórter da RIC, a Thaís. Tudo bem com o senhor, delegado? Olá, tudo bem. Para o delegado, a confusão se deu depois dele ter sido vítima de uma tentativa de assalto. Fui tomado de assalto por 4 marginais. Tive que fazer os disparos de atenção, de alarme, para eles correrem. E eu consegui pedir socorro para um Uber. Admite ter confundido o bombeiro com um dos suspeitos e efetuado o segundo disparo. O rapaz do Uber foi muito solícito comigo e me levou umas 4, 5 quadras para frente na casa do Carvalho, onde tinha um ponto de táxi. Certo. Tá? Só que quando eu fui sair do ponto de táxi, eu vi um rapaz muito parecido com um daqueles que estavam me agredindo há minutos antes, e ele veio por trás correndo em direção ao carro, e eu gritei, pare, polícia, corra, corra, se afaste de mim. Estava muito nervoso e ele não correu, deu um tiro no chão. Sim. Esse rapaz era o tenente. Explica por que fugiu do local depois de atingir o bombeiro de raspão. Logo chegou um monte de PM ali. E qual que era o meu medo? Os PMs não sabem que eu sou delegado. Podiam um pelo me confundir com um bandido armado e me matar. Sim. Então eu me escondi numa boate que tinha ali. Saí pelos fundos da boate e consegui correr para um hotel. Entendi. E fiquei esperando o corpo vindo do hotel. Quando eu vi que tinha muito PM, eles cercaram o hotel. E daí no hotel eu não consegui ficar na recepção, porque na recepção ia dar problema. Então eu peguei, aluguei um apartamento, subi no apartamento sozinho. E fiquei no apartamento olhando pela janela até o corpo chegar para eu sair em segurança. Garante que estava sóbrio e que só atirou mesmo para se defender dos suspeitos. Foi uma fatalidade, eu estava no lugar errado na hora errada. Uhum. Eu fui obrigado a agir em legítima defesa, por isso eu fiz os disparos. Eu não fiz os disparos de arma de fogo ao léu. Assim, porque estava bêbado ou porque estava querendo atirar para me mostrar. Não, eu tive necessidade de fazer os disparos para repelir aquela agressão iminente. Bom, o que me parece é o seguinte...